partindo. Anderson Leca! Gol! Outra vez! Toca na frente com o Lessa. De calcanhar ele deixa com o Thiaguinho. Thiaguinho devolveu pro Lessa. Invadiu a área. Pode dar voltando, pode pintar o primeiro gol e o pênalti marcado! Era a única opção que tinha o Lessa. Ele dominou de cabeça,
virou de bicicleta pro gol. Um golaço do central. Um golaço de Anderson Lessa. Trust these broken wings. No. I'm sorry.